Ainda no sul de Minas, dessa vez em Varginha, criminosos fizeram um arrastão em uma concessionária e levaram 11 motos. Os ladrões ainda não foram presos, mas a polícia já conseguiu recuperar 8 motos. Eles forçam o portão de entrada do estabelecimento comercial até conseguir arrombá-lo. A câmera interna mostra o bando correndo. Eles vestem touca, boné e máscara, tudo para não serem identificados. Um dos suspeitos parece estar perdido, não sabe que moto pegar. São muitas espalhadas no pátio da loja. Liga, mas não consegue sair. Então decide empurrar até a rua. Um não demora muito para sair, mas o que está atrás quase não consegue. É atingido em cheio pelo portão que cai. Parecendo irritado, joga para frente para que os comparsas consigam fugir do local. Fomos até a concessionária invadida, que fica no bairro Parque Boa Vista. O empresário estava dormindo quando recebeu vários telefonemas de comerciantes vizinhos. Aí eu vim correndo para a loja, derrubaram o portão e, enfim, é muito triste, né? Motos de trilha, motos de passeio, motos de alta cilindrada foram levadas. Uma das motos foi abandonada por falta de combustível em um posto em Eloy Mendes. As polícias da região foram acionadas e estão empenhadas em localizar os veículos e os envolvidos. Eu acredito que já estava planejando já, né? Chegaram, já executaram e em menos de um minuto já saíram com as motos. Todas as chaves estavam no contato, né? Sim, por coincidência nós deixamos a chave nas motos. Vocês não costumam fazer isso? Não, nem sempre. No ano passado, uma loja de motos foi arrombada 2 vezes no bairro Santa Luísa, em Varginha. Na segunda vez, segundo a Polícia Militar, os suspeitos só não levaram as motos porque estavam sem combustíveis e amarradas com cabos de aço. É, a gente tem que redobrar a segurança, né? A gente acreditava que tinha segurança, mas infelizmente não foi o suficiente.